Goiânia, linda de cima. De perto, bonita também. Poderia ser mais, não fosse a ação dos vândalos. No centro da cidade, os charmosos prédios em arte deco disputam olhares com as pichações. Não é uma arte boa que dá para você visualizar melhor, né? Mas é muito feio. São letras e símbolos incompreensíveis para a população em geral. Estão por toda parte, seja no alto de um edifício inacabado ou na entrada das lojas. Os comerciantes da região estão indignados. Eles afirmam que têm que pintar com frequência as fachadas das lojas para apagar as pichações. E segundo eles, os vândalos não esperam nem a tinta secar. Rabiscam de novo as paredes, deixando prejuízo e poluição visual. O circuito de segurança de uma loja de roupas masculinas registrou recentemente a ação de um pichador. Ele chega às 8h30 da noite ao local e em apenas 15 segundos faz o estrago. Essa loja de chocolates também foi alvo de vândalos por diversas vezes. O proprietário já perdeu as contas dos prejuízos que teve. E essa fachada aqui, ela foi refeita durante um ano. Eu não sei te dizer quantas vezes a gente conseguiu tanto pintar quanto refazer ela com o piso novo. Então, assim, são sucessivos prejuízos. Iberson é dono de uma ótica. Ele conta que entregou os pontos. Não vai mais pintar a entrada da loja, porque o reparo acaba sendo em vão. A gente teve que conformar com as pichações, né? Porque foram infinitas vezes que a gente pintou e reformou e é um convite para novas pinturas, né? Novas pinturas não, novas pichações, né? Infelizmente é um atrativo. Cada vez que pintam a fachada de loja, aparecem novos pichadores aqui. E aí fica só o prejuízo para você? Só o prejuízo. A associação que representa os comerciantes do centro de Goiânia está preocupada com a situação. O receio é de que as pichações também possam provocar uma fuga de clientes. O centro hoje ele vive uma situação de abandono que traz essa insegurança para o lojista e para o cliente que vem aqui. Hoje, o cliente que chega ao centro hoje, ele vê um centro sujo, um centro mal cuidado. Isso acaba afastando ele e levando ele a consumir em shopping. Pichação é crime perante a lei brasileira. A pena varia de 3 meses a 1 ano de detenção, podendo ser agravada no caso de pichação de monumentos históricos ou tombados. Mas segundo a polícia, as vítimas infelizmente não têm o costume de registrar a ocorrência. Primeiro, tire foto da pichação. Vá à delegacia de polícia, faça a ocorrência policial para que a autoridade policial instrumentalize o inquérito policial, seja remetido para o judiciário, onde o pichador vai responder pelo crime de pichação, crime de dano e associação criminosa. Lá, o promotor, para evitar a persecução penal, faz um acordo, onde ele vai prestar serviço para a comunidade e, o importante, vai indenizar a vítima. Mas a vítima, ao promover a abertura de uma ocorrência policial, ele tem que apresentar as despesas, as notas fiscais que ele fez, para ser futuramente reembolsado pelo senhor pichador.